E aí, galerinha, beleza? Camarano, mais uma vez. E eu sei o quanto vocês gostam que eu gravei reação a trailers de filmes de terror. Para desse jeito, porque vocês sabem que eu odeio. Vocês sabem que eu fico muito agoniado. E pra completar, eu tomo susto fácil, eu fico com medo fácil. Então eu acho que é uma boa diversão pra vocês. Eu tava aqui simplesmente vendo o meu feed de vídeo de canais que eu sou inscrito. E simplesmente aparece na minha tela. Pá! Trailer de um filme chamado A Noiva. Eu nunca tinha ouvido falar na vida. Eu fui digitar no Google o nome do filme original e vi que era um filme de suspense, de terror. Então vamos lá. Vamos lá, tomara que isso aqui seja agradável pra vocês, porque eu estou rezando pra que vocês gostem. Mas eu também estou rezando pra que eu não tome sustos tão feios. Vamos lá, lembrando que o link do vídeo original está embaixo na descrição. 1, 2, 3. Pelo que eu pesquisei, é um filme de produção russa. Não é produção americana, não. Já me arrepiei todo. Meados do século XIX, surge uma curiosa tradição. What the... Ah, mano, que bizarro isso. Hã? Once upon a time, there was a pretty blonde girl. She went into a very strange old house, and there was a strange family living inside of this house. And what was so strange about this family? It's the same woman I saw. She's mother. Whose mother? She's our mother. We just have strange traditions and rules that had to be followed. This was our great grandmother's dress. Do you like it? A strange old house scared her, sent shivers down her spine. What? O que tá acontecendo? She is engaged. Mother will now embrace her. Que porra é essa? Não me dá outro susto, pelo amor de Jeová. Eu vou tomar outro susto, quer ver? Ah, obrigado. Nossa, eu jurava que eu ia tomar outro susto. Velho, vamos lá. Pelo que eu percebi, isso aqui é um filme de produção russa que vai ser dublado em inglês e vai ter... Nossa, velho, é um filme com áudio original em russo, dublado em inglês, que vai ter legenda em português. O mais engraçado é que o susto que eu tomei... foi de um trecho que não é assustador, pô. É só uma pessoa aparecendo das sombras. Velho, que parada bizarra, mano. Não sabia que existia uma tradição assim. Pelo menos na Rússia. Não sei se foi só na Europa, se espalhou pela América. Eu nunca fiquei sabendo de algo do tipo. De, tipo, tirar foto dos mortos com as pálpebras pintadas como se tivesse com o olho aberto. Muito estranho. Muito bizarro. E agora que eu tô querendo me perguntar, eu tô me perguntando. A mulher que morreu no passado, que tá voltando, que é essa mãe, ela morreu noiva e não casou? Ou ela era lésbica e queria casar com a mulher e agora estão querendo pegar essa mulher pra poder casar com esse espírito dessa véia que morreu no passado e tá voltando agora? Bom, galerinha, não se esqueça de curtir esse vídeo e compartilhar ele com seus amigos, beleza? Muito obrigado, meu exército, por ter visto esse vídeo até aqui. Thank you. E até amanhã.